vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu queria trazer pra vocês, agora que a gente já tá perto aí do verão, queria trazer 4 looks aí com a mesma blusinha. A gente vai usar essa daqui mesma que eu tô. É uma regatinha básica, colorida aí pro verão. Só que ela tem esses botõezinhos, tá vendo? Que dá o charminho nela. E a gente vai usar short super coloridinho, ó, bem confortável pra gente poder usar no verão. E dá pra, gente, essas camisetinhas que são mais básicas, sim, uma blusinha mais básica, dá pra vocês combinarem aí com diversos shorts de diversas cores. O que eu vou mostrar pra vocês é esse. É o vermelhinho que eu já estou usando. Ele é super básico, ó. Do lado tem apenas o zíper e o botãozinho, e na frente não tem nada, ó, não tem nenhum bolsinho. E ele é bem básico. E olha só como fica um charminho. E temos esse daqui também, que é na cor salmão. Ele lembra muito aquele outro modelo, que é o vermelho, porém ele tem uns detalhes que é diferente. Na parte de trás ele também tem uns bolsinhos. Só que, diferente daquele que o zíper era do lado, esse daqui é o zíper normal com um botãozinho. Ele também não tem bolso na frente, mas ele fica assim, ó. Ele fica assim, gente, a coisa mais lindinha. E aí, ó, coloca a blusinha também. E se vocês perceberem, eu vou usar o mesmo sapatinho pros 4 lookzinhos. Porque fica super confortável, que é um mulezinho. Então olha só como que ficou esse. Super delicadinha, porque ele tem uns babadinhos, ó, aqui no final dele, e eu acho isso super delicado. Esse daqui tem um diferencial, que ele tem uns bolsos na frente. Eu adoro calças e shorts que tenham bolsos na frente, porque eu acho que fica mais fashion, sabe? Eu acho que fica um ar mais elegante, então eu gosto bastante, principalmente na hora de tirar foto, pra colocar aquela mão no bolso, sabe? Então eu acho muito bacana. Atrás ele também tem o bolso. E esse daqui é bem normalzinho, assim, ele não tem nada de muito elegante, ele é bem básico, sim. O único diferencial dele são esses babadinhos aqui no final mesmo. E sabe aquele disco que não pode faltar no nosso guarda-roupa? Então, gente, com o short é a mesma coisa. Esse daqui é uma gracinha, eu adoro ele. Ele tem os bolsos na parte de trás também, mas o diferencial dele, que eu acho muito lindo, são que, ó, ele tem como se fosse uns rasgadinhos, mas é bem básico aqui dos lados. Ele é todo, ó, desfiado, ó, na parte de baixo dele, no finalzinho. E ele tem um monte de botões dourado, que isso dá um charminho também pra ele, além de ter os bolsos na frente e esse como se fosse um cintinho, ó, de fitas na frente, que eu acho uma gracinha, eu acho um detalhe muito lindo, bem perfeitinho, sabe? E além de eu achar ele super meigo também e combinar aí super... Então eu gosto muito dele também e acho ele muito elegante. E se você gostou do vídeo de hoje, já se inscreve no canal, deixa o seu curtir. Se você ainda não me segue lá no Instagram, corre lá, que é @lupradocunha. E ó, vou esperar vocês aqui pra gente ficar coladinho nos próximos vídeos. Um grande beijo da Lu e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!